Outro dia eu postei algo onde eu dizia: a bacia tem e deve possuir a mesma largura que o tronco. A bacia deve e precisa ser larga. Aí me disseram: como? Você está querendo que as pessoas fiquem gordas? Olha aí, olha essa pessoa. Aí existe largura? Não, ela está apoiada na sua estática, num único pé. O quadril se desloca, ele se estreita. Olha aqui, esses dois. Os quadris devem ter ilíacos largos e não estreitos. Isso está na moda. Isso é muito ruim para um conforto corporal. Tudo é sufocado nas costas. Não existe largura. Percebe a cintura deles? É estreita, muito mais estreita que a bacia. A bacia determina uma largura que deve subir pela parede lateral do tronco até os ombros. A bacia, ela é profunda, possui largura. Ela é a base da minha coluna. Ela é meu centro de gravidade. Apoiado nesse cilindro, eu vou construir o equilíbrio da minha coluna vertebral. O equilíbrio da coluna vertebral sobre a bacia é muito delicado. É através de oscilações. Por que oscilações? Você é bípede, você se locomove entre um pé e outro. Olha aí, estamos aprendendo a caminhar e construir largura na bacia. E um elo, sempre o elo, entre tronco e bacia. Sem se estreitar. Ah, se vocês soubessem como isso é importante. Não faça exercícios pensando só num pedacinho do seu corpo. Crie unidade. Aqui eu já estou na posição do caminhar. E o equilíbrio? Ah, o equilíbrio humano. Ele é precário. Não só no psíquico, mas principalmente na locomoção. Isso. Ganhe estrutura, ganhe largura.